tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer muitos organizadores de papelão e, claro, vamos encapar com os contactos maravilhosos lá da Vulcan. A Vulcan, gente, me enviou dois rolos desse contact aqui, que é o azulejo português. Serve para você encapar tudo que você quiser, para você colocar na parede, fica uma parede incrível, ou para você usar a sua imaginação e colocar imóveis aonde você quiser. É muito lindo, gente. E eu fiz esses organizadores para organizar a nossa casa. Olha só, já coloquei cremes, mas você pode usar no banheiro, na cozinha, no quarto, aonde você quiser. Quer aprender como se faz? Então vamos pro passo a passo, porque é bem facinho, gente. Você irá precisar, gente, de papelão. 4 faixas dessas aqui, de 21x3. 4 de 19x5 e 8 de 21x3. Você usa esse papelão mais grossinho, tá bom, gente? Senão você vai ter que usar o dobro. E agora é só encapar tudo com o contact da Vulcan. Olha só que lindo que ficou. E agora, pessoal, é só colar tudo com cola quente, que é bem mais rápido e mais fácil, né, gente? Mas se você não tiver cola quente, cola com cola universal, que também dá certo, tá bom? Vai colando tudo, seu caixote fica incrível. Você pode fazer caixotes dos tamanhos que você quiser. E a Vulcan, gente, tem uma variedade enorme de contact para você encapar cadernos, móveis, colocar na parede, muitas estampas, inclusive essa daqui. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link da Vulcan para você visitar e ver a variedade de contacts que eles têm por lá, gente. Já coloquei, agora falta só aqui as laterais. E agora, para você fazer os portas-revistas, é só você usar essas caixinhas de aveia ou então de sucrilho, do tamanho que você quiser, e aí corta do formato que você quiser, tá bom, gente? Olha só como elas ficaram. Essa daqui é ideal para você colocar livros ou revistas. Essa também fica bacana para você colocar celular ou revistas ou livros pequenos. E é só encapar. Depois de encapado, olha só que fofa que elas ficaram. Gostaram? Então, gente, se inscreve no canal, compartilha para os seus amigos, dá aquele like porque a gente precisa muito. E, claro, conheça a Vulcan. Muito obrigada a todos vocês e obrigada também a Vulcan por ter me enviado esses contactos maravilhosos. Aqui no canal eu também tenho outros vídeos feitos com os contactos da Vulcan. Beijo, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau!